Será realizado amanhã, o dia todo, na sede do TSE em Brasília, o Fórum da Justiça Eleitoral e dos Tribunais de Contas do Brasil. E tem mais informações ao vivo, o repórter Rimac Souto. Boa noite, Rimac. Boa noite, William. Micheline, é você que acompanha o Jornal da Justiça, segunda edição. A partir das 9 da manhã desta sexta-feira, a presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministra Carmen Lúcia, e o presidente do TCU, Augusto Nardes, fazem a abertura do encontro com integrantes das duas instituições. Eles vão discutir o controle de gastos eleitorais. Estão previstos 4 painéis. 2 pela manhã, mais 2 à tarde, com a presença de ministros aposentados do Supremo Tribunal Federal e também ex-presidentes do Tribunal Superior Eleitoral, como Carlos Aires Brito e também Sepúlveda Pertence. A ministra Carmen Lúcia encerra o encontro a partir das 17h30. O Fórum da Justiça Eleitoral e também dos Tribunais de Contas do Brasil vai ser transmitido na íntegra por meio do site do TSE. O endereço é www.tse.jus.br. E ao longo da programação da TV Justiça, estaremos ao vivo trazendo informações sobre este encontro. E William Michelini, logo mais, a partir das 19h, tem a sessão plenária aqui do Tribunal Superior Eleitoral. Na pauta estão previstos 15 processos, 9 deles referente a registro de candidatura de candidatos que concorreram às eleições municipais em outubro do ano passado. Micheline. Obrigada, Rimac. E o STJ também